Esta área estará bem protegida. Calma, passarinho! Calma! Ah!
Hmph!
preciso de um barco. Melhor ele dar a volta antes de virar. Só você que sobreviveu? Eles fizeram prisioneiros. Nem valia a pena me levarem junto. O que aconteceu? Viemos negociar a paz com Paros. Eles nos emboscaram. Mas e Enéas, o seu capitão? Levaram. Se Paros o levou, onde ele estaria? Eles zombaram que iriam deixar ele no topo da pedreira até o sol deixar ele mole. Eles querem ele vivo? Um trunfo. Sabem que a Fênix se importa com ele. Vou buscá-lo. Eles vão pagar. Thank you.
está me enganando? Tem alguém aí? Lá está Enéas. Ele não está bem. É um homem duro de matar. Sabia que ela não me abandonaria. Depressa, vamos sair daqui.
Obrigado, Mistius. Espero que a Fênix lhe pague bem por isso. Lembre ela por mim. Tem algo errado com Paros. Mais do que o normal. Tudo está muito estranho. O que você viu? Tem outros por aí. Não é gente de Paros. Um era mascarado. Nunca vi isso antes. Uma máscara? Não dava pra ver quem era. Passou da hora de sair dessa ilha maldita. Sei bem como voltar. Você devia contar o que viu, a Fênix. Falarei com ela de imediato. Preparar para partir! O comandante está... E? O que aconteceu em Naxos? Você encontrou sua mãe? Encontrei ela, Barnabás. Maravilha! Talvez agora possamos relaxar e descansar. Mas tenho mais notícias. Sabemos que o culto do cosmo envenena tudo o que toca. Mas agora, até Esparta está a seu alcance. Eles farão todos lutarem como cães até que voltemos à Era das Trevas. Preciso impedi-los. Então é para aí que navegaremos agora. Fico feliz por vir comigo. Rápido! Força total! Preparar remos para atracar.
Você pode falar. Navios de Paros fizeram um bloqueio no porto. Malditos sejam sibilanos e aquele culto. Eles não se cansam de se intrometerem? Pode dizer que estou a caminho. Um bloqueio? Eu me recusei a pagar tributos para Atenas e Paros está se aproveitando da situação. Lá se vai a chance de atacar primeiro. Posso trazer o meu navio e limpar o bloqueio. Só você contra um bloqueio inteiro? Tem razão. As chances de Paros são mínimas. Cuide-se e volte para mim, criança. Navegar mais para longe é uma ótima forma de virar. Ah!
Não posso levar esse barco para águas profundas. Vamos!
Aumentem a velocidade. Estamos a toda velocidade. Mais velocidade. Mais rápido. Vamos parar aqui. O porto foi liberado. Temos que partir antes que eles enviem reforços. Estamos quase prontos. Timo! Os navios estão sendo carregados. Estarão prontos às suas ordens. Alexios, venha. Algum problema? Além do ataque à minha ilha e intervenção do culto? Não. Mas temos que conversar a sós. Se é o que quer... O culto precisa ser impedido. Quando voltarmos para Lacônia, será perigoso. Já me acostumei. Nos acostumamos. Aqui eu sei quem é confiável e quem não é. Poderia dizer o mesmo de Esparta até, mas com essa notícia do rei... Aspásia descobriu qual dos reis está colaborando com o culto? Pelo que sabemos, são ambos. Temos que varrer a corrupção de Esparta, custe o que custar. Thank you.
menos agora, nós podemos lutar juntos. Sim. Por tudo que esses desgraçados tentaram tirar de nós. E pela sua irmã. Nós vamos achá-la. Venha depois de se preparar. Tudo pronto para navegar? Para onde? Vamos destruir a frota de Paros de uma vez por todas. Só então Naxos estará seguro bastante para partirmos. Estou pronto. Então deixo isso com você. Com seu escudo ou sobre ele. E agora nós avançamos contra o culto.